De repente, um grito doído, estridente, um grito na calada da noite. As pessoas se vestiram de medo, agarraram suas armas e saíram à luta. Silêncio sepulcral. Todos apostos. O laranja corroía o verde das matas. A poluição dizimava os peixes dos rios. Faltava ar. Sirenes percorriam as ruas desertas e sombrias. Corpos eram velados, lágrimas corriam nos rostos. Mas afinal, quem era o inimigo? Tempestade. Golfinhos festejam no mar a volta das tartarugas. Pássaros cantam novos ares. As pessoas se despem do egoísmo e se reconhecem no inimigo. Evolução. A Terra agradece e a humanidade sobrevive.